Olá, alunos, alunas e aluninhos! Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada! Aqui quem fala é o professor Rafael Guarapa e vamos aprender a como instalar esse aplicativo aqui, ó, de relógio, que ele é muito legal e tem muitas aparências. Eu testei vários em termos de qualidade, funcionalidade, né, que são as opções e tudo mais, e em questão de recurso do computador. Eu aqui acessando o monitor do sistema, observei que ele não puxa praticamente nada de memória do seu computador. Olha só 5,5 megas, o que é uma quantidade mínima. Existem outros, por exemplo, que consomem até 80 de memória. Então, isso daí não é essencial. E os que eu testei são mais limitados. E na minha opinião, esse aqui é o que eu mais gostei, olhando todos esses aspectos e colocando na balança, que eu escolhi para gravar a videoaula. Ele já está instalado, eu vou mostrar como instala. E vamos acessar aqui, ó, no menu Iniciar. Você digita Central de Programas. Abre a Central de Programas Ubuntu, que está aberta aqui, ó. Você vai na busca à direita, escrever aí, ó, Cairo. Beleza. A primeira opção já aparece ele. E à direita você clica em instalar. Em mais informações, você pode ver a aparência dele. E aqui embaixo, ó, você vê que ele só ocupa 2,8 megas no disco. É muito pouquinho mesmo. Ele já está aberto aqui, ó. E se você clicar nele, ó, depois que você instalar, né, ele vai adicionar automaticamente aqui, ó, no seu lançador, né? Você também encontra ele, ó, no menu Iniciar, escreve aí, ó, Cairo, ó, ele aparece. Lembrando que quando você abre ele, pode abrir mais de uma vez, ó. Que acontece? Ele está aberto aqui uma vez. Você clicando nele, ó, eu vou sair para mostrar para vocês, ó, tá fechado, beleza? Vou apertar Iniciar, ó, está aqui, ó, ele. Abri, ó. Beleza. O seu pode estar um pouquinho diferente do meu, porque eu já personalizei. Se você clicar o botão direito em cima dele, você acessa propriedades. Em propriedades, você personaliza a largura, a altura. E o mais legal dele é personalizar o tema. Temos aqui, ó, tamanhos personalizados, como grande, ó, 200 por 200. Olha como que ele fica. Em 200 por 200, para observarmos melhor as aparências, você tem diversos temas. Eu vou colocar no primeiro, ó, e vou clicar setinha para baixo para ir passando, ó. Olha que legal os temas. Ó, primeiro estilo dele, ó, como ele é. Segundo, ó. Terceiro. Quarto estilo, ó. Quinto. Sexto, ó, sétimo, oitavo, nono, ó, o que tava no meu. Chama aqui, ó. Aqui tem o nome dele, ó, Tango, né? Cadê ele? Tango. E tem mais opções, ó. Olha aqui que legal. Tem esse estilo. Outro estilo, ó, aqui, ó. Bem legal também. E passando um por um, ó. Esse aqui até tem um efeito de transparência, que é muito legal. Olha só que massa, como ele fica. E a partir daí, ó, você tem até aqueles relógios com esses números romanos, ó, que é bem legal. Olha só como fica. E você vai olhando um por um. Dentro de todas essas opções, você clica, escolhe o seu. Aqui embaixo, ó, você pode mostrar segundos. Ó, mostrar data, ele não mostra. Mostrar segundos, ele não vai ficar movimentando. Então ele fica aqui parado. Se eu colocar um outro tema aqui, deixa eu ver. Esse aqui entendemos melhor. Ele são estilos, né, de diferentes tipos de relógio. Ó. Que legal. Tem mais aqui para baixo, ó. Tem alguns que é mais simples, outros que são mais com mais detalhes, né? Vai dar a opinião de cada um. Então ele já está aqui. E você quiser mostrar os segundos, ó, ele vai ficar passando, ó, movimentando.
Mostrar data, ele também tem essa opção. Usar modo 24 horas, ó. Ele já personaliza aqui. Você tem a suavidade da animação. Se você quiser mostrar da barra de tarefas, também tem essa opção. Então temos essas opções aqui, são opções simples dele, né? Mas que mostram o resultado. O mais interessante de trabalhar com ele é o tema. Escolher o tema e o tamanho você personaliza. Então eu fiz assim, ó, escolhi esse tema. Ah, qual tamanho eu quero? 100 por 100, ó. E você posiciona na sua área de trabalho onde você quiser, ó. Terminou de modificar a configuração dele, você pode simplesmente fechar, ó. Prontinho. Então você coloca um tamanho que você quiser. E agora você sai de novo, vou testar o tamanho aqui bem grande, ó. Se você colocar personalizado, você muda esse tamanho manualmente, ó. 400 por 400. Olha que legal. Olha o tamanho que ficou. Nisso aí, ó, vamos vendo mais detalhadamente os estilos. E ele é muito levinho, normalmente quem usar esse trabalho aí bota aqui no cantinho, né? Bota um tamanho aí menor. Deixa eu ver, não tão menor, mas assim, ó. Coloca no canto, né, na área de trabalho ou no meio, e você escolhe onde quer que ele fica. Muito legal, né? Então você personaliza. Ele é muito leve, fácil de mexer. Qualquer usuário aí, ó, que instalar, não vai ter dificuldade. Configurou aqui, ó, você pode fechar. E é isso aí.